Meu embrião não sobreviveu. Fiz uma FIV, meu embrião não sobreviveu. Aqui, para que vocês entendam um pouco melhor e por que pode ter um embrião não sobreviver, eu vou contar para vocês uma história. Mais ou menos em 2019, uma paciente me consultou porque fez uma FIV num laboratório novo da região. O laboratório era novo, o mais novo e moderno que tinha. Quanto mais novo, supostamente era o mais moderno. E ela teve um monte de óvulos, ela era doadora, então uma mulher super nova, e ela ficou com 8 a 10 óvulos. Sobrou um único embrião. Fertilizou, foi evoluindo, sobrou um único embrião. E esse embrião foi congelado antes de chegar ao estágio de blastocisto. E vocês podem se perguntar, o que é um blastocisto? O que é um blastocisto? E faço ênfase em que vocês entendam, porque realmente faz diferença na tua chance de gravidez. Saber, entender, ter esse conhecimento faz diferença. E blastocisto é um embrião de mais ou menos 250 a 300 células, como se fosse um pequeno balão. Ele, normalmente nós temos um embrião e são uma célula que viram duas, e duas viram quatro, e quatro, oito, e assim elas vão dividindo, multiplicando, até chegar a 250, e quando eles vão chegar a 250 ou 300 células, eles começam a produzir uma parte externa, que seriam as células que darão lugar à placenta, e uma parte interna que dará lugar ao embrião, que se chama massa celular interna, e o trofoblasto é a massa celular externa. Então, quando ele vai evoluindo tudo isto, forma o que chama blastocisto, que ele é um estágio importantíssimo na evolução do embrião, porque a informação genética dos primeiros 3 dias, e prestem atenção porque muitas de vocês me fizeram essa pergunta, doutor, por que esperar do 3º ao 5º dia? E aqui é a resposta, porque a primeira parte, ou seja, os primeiros 3 dias, utiliza primeiro uma parte como se fosse automática da genética, no qual o embrião consegue evoluir. E depois de evoluir, ele começa a utilizar a parte da genética masculina, onde aí começa a complicar um pouquinho mais as coisas. E quando complicam as coisas, fica um pouco mais difícil. E se o embrião não tem tudo bem certinho, ele começa a ter dificuldades ou estar muito mais lento para ele evoluir. E quando foi congelado o embrião dessa paciente, dessa mulher super nova, era uma doadora, então menos de 35 anos, congelaram uma mórula. E a mórula era um estágio prévio ao blastocisto. O que nós vemos mais ou menos no final do 3º para o 4º dia, onde nós vamos ter aí umas 16 ou mais de 16 células, começa a ser uma mórula. E na verdade não interessa o dia de desenvolvimento, porque cada embrião pode ser mórula antes ou depois. E chegar ao estágio de blastocisto, ou talvez nunca chegar ao estágio de blastocisto. Mas bom, o embrião dela foi congelado em estágio de mórula, ou seja, ainda não era um blastocisto. E quando foi descongelado, ele não sobreviveu. E aí eu quero compartilhar com vocês essa dúvida. Eu coloquei aqui por que não sobreviveu. Por que vocês acreditam que esse embrião não sobreviveu ao descongelamento? Ela congelou seu embrião no 5º dia, só que o embrião estava um pouco mais lento, era um embrião considerado mórula. E quando foi descongelar, esse embrião não sobreviveu. Por que um embrião pode não sobreviver? E é aqui que vocês têm que prestar atenção, porque o embrião que ele já tem uma dificuldade para desenvolver, nós precisamos ter paciência e esperar para entender que esse embrião realmente está fazendo o caminho que ele precisa fazer. Isto quer dizer que se eu tenho um embrião que ele é mais lento, será que é melhor congelar antes ou depois? Os embriões em geral que não sobrevivem hoje, com a tecnologia de vitrificação, não são os melhores embriões. Os melhores embriões são os embriões que a gente consegue dar uma pausa e esse embrião que tem toda a energia suficiente, ele consegue evoluir. E temos embriões que são de menor qualidade, ou seja, embriões que já estão mais lentos, mais devagar, embriões que não conseguiram evoluir tanto, e talvez esses embriões foram congelados não necessariamente no melhor momento de maior potencial que ele tinha.
Então, se nós congelamos o embrião antes dele desenvolver tudo o necessário, talvez era um embrião que era muito fraquinho, que talvez ele era um embrião que iria aparar seu desenvolvimento, e quando ele congelou, quando descongelou, ele descongelou normal, só que ele tenta continuar a evoluir, e se já era um embrião de baixa qualidade, ele pode finalizar parando esse desenvolvimento. Então, quando temos embriões que não sobrevivem, a grande maioria das vezes são embriões que tiveram algum pequeno estresse a mais. Sim, o congelamento produz um estresse a mais nos embriões. Mas os embriões de boa qualidade, hoje, com a técnica de vitrificação, sobrevivem mais de 97%. Pelo menos em nosso laboratório, temos mais ou menos 2,5% de embriões que podem não sobreviver. Então, a cada 100 embriões, temos 98 ou 97%, 97,5% de embriões que vão sobreviver. E sabemos que estão incluídos também aqueles embriões que têm uma qualidade menor. Então, doutor, mas não era melhor congelar no terceiro dia? E vamos entender um pouquinho de que depende que o embrião evolua. Já falamos um pouco a respeito da parte genética dos embriões, que do terceiro ao quinto dia, além de, no terceiro dia, só para vocês entenderem, para no terceiro dia você tem um embrião de 8 células. E aí eu sempre falo que temos que ter 3 pontos importantes para ter o bebê, ou seja, para ter o embrião ser um bebê. E os 3 pontos são: 1, informação genética correta. Um embrião que tem informação genética correta consegue fazer o quê? Inicialmente, a formação dos embriões até o terceiro dia é um pouco mais automática. Então, aquele que fertilizou tem altíssimas chances de produzir um embrião de terceiro dia de qualidade moderada. Aí nós vamos ter uma explosão gênica, e uma explosão até se chama blastocisto, porque faz um blast, uma explosão de reprodução de células, aumenta a velocidade de reprodução, e aí nós vamos passar de 8 células em 48 horas, ou seja, no quarto, no quinto dia temos 250. É uma questão de matemática, mas o embrião realmente ele faz uma explosão, e é aí onde ele precisa. Ele precisa de um desenvolvimento, uma informação mais detalhada. Então, ponto número 1, informação. Se a informação está alterada, nós vamos ter um embrião que vai procurar informação e ele não vai ter informação correta para poder evoluir da maneira correta. E é aí onde nós vamos ter embriões que não chegam ao quinto dia. Bom, doutor, mas meu médico falou que talvez era melhor esperar transferir no terceiro dia. E sim, em alguns casos, sim, é melhor diretamente transferir no terceiro dia ou congelar. E quando vou congelar no terceiro dia? Congelo se é que o útero não está preparado para receber esse embrião. Doutor, e por que no terceiro dia? Porque existe um dos 3 pontos importantíssimos para ter um embrião virar um bebê, é informação que já falamos. E o segundo, energia. Alguns embriões terão mais ou menos energia. Doutor, mas se ele a energia, eu posso mudar a energia? E esse ponto, realmente, vocês têm razão. Eu não consigo mudar a energia de um embrião que, se ele tem baixa energia, talvez, por mais que tenha uma boa genética, ele talvez não evolua. São aqueles embriões mais lentos, que evoluem mais devagar e que talvez um pequeno clique possa fazer com que nós não tenhamos um embrião em evolução, por mais que ele tenha uma boa carga genética. Mas, então, doutor, se a gente não pode mudar a energia, o que fazer para que meu embrião evolua? Então, a energia realmente, nós sabemos que diferentes embriões com a mesma qualidade, teremos alguns com mais ou menos energia, e os que têm mais energia são os que têm maiores chances de evoluir. Mas isso não controlamos. E o que controlamos, então? Por que terei que congelar no terceiro dia em alguns lugares? Alguns médicos me dizem que é melhor congelar em terceiro dia e outros médicos dizem não, vamos até o quinto dia. Que nem eu, por exemplo.
eu defendo o desenvolvimento dos embriões até o quinto dia, porque eu quero saber se aquela explosão de informação, aquela explosão de células, aquela necessidade de genética melhor, ela pode estar correta naquele embrião. Porque se eu tenho uma evolução lenta, se eu tenho com pouca energia, se eu tenho um embrião que não consegue chegar ao quinto dia, provavelmente a informação dele não está boa, mas eu tenho que ter certeza do quê? O ambiente.